Oh ha hun ben zara gode permasi di hun oh ha hun ben zara gode permasi di hun oh ha hun ben zara gode permasi di hun oh ha ben zara gode permasi di hun oh ben zara gode permasi di Om hom ben zara guru paramah siddham, Om rahom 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 ben zara guru paramah siddham.

Honra hom, belzara, guru pema, si de hom. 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 Belzara, guru pema, si de hom. Honra hom, belzara, guru pema, si de onha-hom-ben-zala-guro-pem-mas-sij-hom. <music> onha-hom-ben-zala-guro-pem-mas-sij-hom. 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 onha hom ben zala

Honra hom belzara guru pema, si de hom. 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 Honra hom guru pema, hom. Honra hom guru Om ha hom benzala go lo perma si di hon hum. om ha hom benzala go lo perma si di hon hum. om ha hom benzala go lo perma si di hon hum. inga te ga te, para ga te. Sangate, sohonga, tegate, para so ha, onga, te, ga, te, paraga, te, rasangate, bunji, so, Estão ouvindo aí? Tá bom. E quando está um pouco alto, tem um ruído embaixo, além da voz, né? Ela, a gente escuta um, um, um movimento assim. Limpo? Vou tomar um, viu? Tá. tá. Vamos juntos, se der qualquer coisa, né, Tatá? Estou com uma tossezinha desde ontem. A gente tem uma vantagem aqui dentro, assim, né? Porque nós estamos em comunidade, né? As pessoas, elas estão mais isoladas onde estão isoladas, né? Nós estamos olhando a primeira e segunda nobre verdade, né? E, eu considero que eu não cheguei ao final. Mas eu queria explicar por que nós estamos olhando desse modo, né? Ontem teve uma pergunta no final. Uh, uh, <laughs> e uh, essa pergunta ou essa, esse comentário ele veio no sentido de que é, é muito depressivo o que eu estou falando, né? Mas. Eu acredito. Nós estamos dentro de uma de uma sequência que primeiro a gente tem que entender o que está que acontecendo e por que, que tá, Nós temos esse problema. A gente tem que mais ou menos se dar conta do que está que acontecendo, né? Aí nós podemos ver que alternativas a gente tem. Qual é o software que a gente tem para operar que não desse modo? É isso que a gente está fazendo, né? Então durante a manhã hoje eu vou seguir um pouco mais esse processo de contemplação de como que as dificuldades se estabelecem, para depois a gente poder encontrar direitinho qual é o processo pelo qual a gente contorna isso esse é o ponto né e o que que enfim se transforma na prática como é que fica claro isso então eu vou deixar esse tempo de hoje à tarde né, para essa parte de tentar resolver né? assim de pelo menos encaminhar uma visão mais arrumada, né? Aqui eu considero que é uma linha temática de como se comandar meio ao mundo. Essa é a linha temática, né? Que eu estou tratando aqui. Então eu não considero que eu vou concluir essa linha temática nesses dois dias, ou seja, de ontem de noite para hoje, né? Não vou concluir, mas eu vou passar pelo, pelo pelo conjunto de itens, mais ou menos. Depois eu vou considerar que todo esse, esse conjunto de, de abordagens até agora foi a introdução e eu vou continuar desenvolvendo depois, ponto a ponto. Dentro da linha temática eu vou desenvolver esses itens todos, porque agora eu não tenho, eu não tenho como contemplar, não tenho como trazer exemplos, eu não tenho como aprofundar por causa do tempo. Então eu considero que essa primeira parte é uma parte introdutória. Assim, né? Estou super feliz, assim, porque eu acho que agora vai ter muitas pessoas em, em retiro de quarentena. Né? E eu estou pensando em criar um programa para quarentenas budistas. Né? Vamos aproveitar o tempo, né? E se eu esqueci de, de desligar aqui. Tem que colocar em modo avião, senão dá esse probleminha. Então, eu estou realmente pensando, agora eu vou ficar por aqui. Ha, então, ninguém vai me aguentar. Então eu acho que eu vou agora pegar essas linhas temáticas e arrumar isso. Assim. Tudo bem, Tatã? Você vai entrar em quarentena. É assim. Aí nós fazemos yoga, descansamos. Vai ser um período maravilhoso, né? Se não fosse pelo poder do vírus, a gente não faria isso. Né? Então, nós estamos numa situação tão tão assim inserida no sansara que até os vírus têm que dar a sua contribuição. Caso contrário, a gente não sai. Né? A gente não tem tempo. Agora, o vírus vai mostrar que a gente tem tempo. Muito bom. Então nós seguimos olhando a parte da abordagem individual. Então depois nós vamos fazer a abordagem coletiva. E, e assim a gente vai uh, investigando, olhando a partir das quatro novas verdades, que é o processo pelo qual o Buda o utilizou para examinar a nossa própria situação, né? Eu acho que seria mais justo a gente dizer que o Buda usou o Satipatthana para olhar a nossa situação e não propriamente as quatro novas verdades. Porque quando a gente entra pelas quatro novas verdades, a gente tem uma sensação, talvez, filosófica. Mas o Buda, as quatro novas verdades, elas são. Um, um resultado da contemplação do Satipatthana. Então ele contempla a nossa situação a partir do Satipatthana e vem a clareza que ele quando explica, as pessoas arrumam aquilo na forma das quatro nobres verdades, né? Assim. Eu acho super importante a gente entender esse processo, porque se a gente entende que o Satipatthana é o centro do do meio pelo qual o Buda contempla as coisas, a gente tem uma transmissão de Guru Yoga, no sentido de que a gente entende como é que o Buda faz para ver o que ele vê. Né? Eu me lembro, uh, muitos anos atrás, quando eu encontrei o, o professor Alexander Berzin, ele veio a Porto Alegre, né? foi o final da década de 80. Nós estávamos preparando a vinda do Dalai Lama. E o Berzin era um, um grande estudioso. Né? Hoje ele segue como grande estudioso. E ele era tradutor do Dalai Lama na época. Né? Aí uma das perguntas que eu fiz. Isso está publicado no livro uh, Coração e Mente, que a gente publicou lá, a Paramita publicou, uma época. Né? Então, uh, tem essa pergunta para ele. Ou seja, como é que o Buda via o que ele via? Então eu perguntei isso para ele, né? Como é que o Buda viu o que ele via? Como é que o Buda tinha certeza naquilo que ele dizia e falava? Então essa é uma questão crucial. Como é que a gente responde isso? O Satipatthana explica? O Buda explica como é que ele vê, como é que ele faz. Então isso na verdade é a transmissão de guru yoga, ou seja, como que opera a mente do Buda. Eu posso pegar o que que o Buda fala. E aí eu posso colocar em muitos e muitos volumes, são 84 mil ensinamentos. Mas esses 84 mil ensinamentos, eles convergem para o processo pelo qual o Buda manifestou os 84 mil ensinamentos. Né? Então quando a gente vai olhar como que o Buda vê o que vê e fala o que fala, é como se a gente estivesse perguntando uh, sobre a essência da abordagem dos Zotim. Porque essa é a pergunta central da abordagem de Dzogchen. Sabedoria primordial. Como é que brota a sabedoria primordial para o próprio Buda? Como é que brota isso? Esse é o tema central do texto Iluminação da Sabedoria Primordial, que é o texto que nós usamos. Então, nosso ponto focal é esse. Agora, quando a gente pensa como que se dá a ação no mundo... Nós vamos retornar ao processo pelo qual uh, o Buda Samantabhadra, que representa toda a lucidez manifesta pelo próprio Buda Sakyamuni, o Buda Samantabhadra emana cada uma das inteligências búdicas que nós podemos designar como outros Budas. Aí nós vamos ter o Buda Mitaba isso tudo está simbolizado pela mandala dos cinco Jain Budas que está sobre a nossa cabeça aqui e está, sobre, está na porta lá, os cinco Jain Budas porque esse é o processo essa é a inteligência cinco sabedorias elas emanam as quatro qualidades incomensuráveis as seis perfeições, emanam Bodhichitta elas se manifestam desse modo nas várias direções e Samantabhadra emana diretamente a sabedoria que surge por dentro da prática de anapanasati ou Satipatthana. Ela surge diretamente quando o Buda olha qualquer aparência e ele vê aquilo como aquilo é. Isso é sabedoria primordial. Então esse é o ponto central da transmissão da mente do Buda. Mas nós podemos, por exemplo, agora em vez de Pegar esse ponto central, a gente pega as quatro nobres verdades. Aí o Buda disse: existe o sofrimento, o sofrimento é dukkha. Mas aí, de onde é que ele tirou isso? Aí ele contempla a aflição das pessoas, onde está. Aí ele vê como é que aquilo surge. Como é que ele vê? Não é ele que vê, é Rigpa que vê o que vê. A mente primordial. Vê o que ela mesma faz. Então, quando nós reconhecemos, por exemplo, que o nosso sofrimento se dá porque o nosso time não venceu ou não fez o gol na hora certa, né, quando a gente vê isso, a gente pode simplesmente manifestar o sofrimento disso. Mais adiante, a gente vê que o nosso sofrimento é porque ele não fez o gol. Mas mais adiante, a gente vê que o sofrimento vem por uma rede de significados que a gente elege. E dentro daquilo tem a frustração correspondente. Mas qual é a mente que vê isso? É a própria mente que está produzindo isso. Isso é rigpa. A mente que atua, ela é vista por quem? Por ela mesma. Isso é a descrição da sabedoria autoconsciente. Isso é prajna paramita. Isso é rigpa. Isso é a mente do Buda. Então nós estamos vendo isso, nós estamos reconhecendo esse aspecto. Para nós esse ponto é crucial, assim. Né? Mas eu não estou aprofundando essa questão. Essa questão ela está especialmente tratada nas outras linhas temáticas, como a da roda do Dharma e as linhas temáticas do aprofundamento da meditação. Aqui nós estamos olhando como que nós vamos nos movimentar no mundo. Então, o ponto central para nós aqui é como que nós vamos convergir para as inteligências individuais e coletivas meritórias. E por que, que nós vamos chamar isso de meritório? Como que isso se dá? E como que essas inteligências diferem das inteligências problemáticas? Então, nesse momento, nós vamos seguir estudando as inteligências problemáticas, para que a gente possa depois localizar o que, que significam as inteligências. Uh, elevadas, né? Então, nós olhamos já a questão da visão das identidades. Ou seja, nós olhamos o centro da roda. Eu acho que seria importante a gente entender que, por exemplo, as identidades elas se manifestam como uh, os três animais ou os três venenos. A ignorância, a aquisitividade ou a avareza e a raiva. Esses três venenos, eles terminam manifestando o padana, ou seja, a partir de, desse núcleo nós temos muitas ações volitivas, ou seja, se a gente for olhar de onde surgem os impulsos das nossas ações, da nossa vontade, nós terminamos localizando esses impulsos nos três venenos, ou seja, no, na ignorância que vai surgir como identidade. Nos impulsos constantes de trabalhar e mudar tudo em função da identidade, da visão de mundo, da bolha, né? e da raiva, que seria a proteção agressiva das fixações que nós estamos ligados. Então, por exemplo, se a gente vê um jogo de futebol que todo mundo se agride, isso é a raiva. Isso é a cobra. Mas de onde é que vem isso? Isso vem da tensão ligada aos referenciais que eles estão submetidos. Eles fazem qualquer bobagem é assim, né? Isso acontece, né? Então esse ponto é esse terceiro elemento. Mas, por exemplo, nesse momento para nós é muito importante não olhar isso como uma maldição que cai sobre nós, mas entender isso como uma expressão de um, de uma inteligência que opera sobre referenciais e a gente pode utilizar essa mesma inteligência com outros referenciais. Então, por exemplo, nós podemos Olhar uh, o fato de que essas inteligências que produzem a raiva, produzem o reconhecimento de identidades ou produzem a ação incessante, elas podem mudar e nós fazermos imediatamente, num outro contexto, outras coisas. Então, as pessoas brigaram aqui, mas nesse momento elas estão indo para casa. Quando chegarem em casa, elas não vão continuar brigando. É uma outra bolha, é uma outra identidade, é outra prioridade, é outra coisa. Então as pessoas não são aqueles briguentos que estavam lá. Aqueles briguentos são um episódio, um tipo de mente que surge por um tempo, segundo certos referenciais. Se as pessoas pacíficas disserem isso são eles, isso não é verdade, porque se aquelas pessoas pacíficas estiverem sobre aquele conjunto de referenciais, elas vão terminar fazendo a mesma coisa também. Entende? Então essa é a razão que vocês vão encontrar dentro do budismo e talvez dentro do cristianismo também, para uh, introduzir a noção de não julgamento. Como é que nós vamos julgar alguém pela atrocidade que ele está fazendo? Ele não é aquilo. Ele se manifesta naquele momento naquilo. Um pouco adiante ele olha e acha, uh, numa outra perspectiva, né? ou seja, numa outra bolha, ele acha aquilo completamente deplorável não sabe por que que fez e pede desculpas. Então a noção das identidades ela não resolve. Mas nesse momento nós estamos sob a estética de transformar tudo em explicações por identidades. E isso vai ao ponto de nós termos um sistema judicial que fixa a identidade e condena a identidade. Se isso resolvesse, estava tudo resolvido. Mas não, a gente começa a pensar por que, que o sistema judicial não resolve? Por que, que não adianta ficar aprisionando todo mundo? Porque o problema ele não vai para a cadeia junto com a pessoa. O problema, ele paira, ele está naquilo que a gente chamaria de Sambogaká, ele está no nível sutil. Então, o verdadeiro problema, o verdadeiro obstáculo, ele paira livre, pegando as pessoas de onde for. Quando as pessoas aparecem com aquele problema, a pessoa é indiciada, aquela identidade é indiciada, condenada e aprisionada. Mas o, o obstáculo não vai junto. Aquilo é uma dispersão de esforço. A gente deveria perguntar. Por que, que a pessoa fez isso? Assim, com uma pergunta verdadeiramente clara. Como que você viu isso? Aí a pessoa vai descrever a bolha e a identidade que estava ali dentro. Agora, se a gente prender a pessoa, a gente pergunta, eu prendo a bolha e prendo a identidade? Eu não prenda, ela se transfere para outros. É parecido com a situação do tráfico. Né? Aí vai prendendo os chefes do tráfico, Tu apenas está promovendo a, a ascensão dos outros. É, é muito simples. Por quê? Porque aquilo é um software que está do lado de fora, entende? Aquilo não são as pessoas. É como uh, a pessoa adoeceu, aí tu, tu aprisiona a pessoa, mas tu não consegue levar a doença nem extinguir a doença desse modo. Ela está presente. Então esse é o esse é o problema. Então a gente precisaria entender isso. Ao ponto de nós mesmos nos perdoarmos, né? nós mesmos perguntarmos, mas eu seria mesmo entre essa multiplicidade de identidades que eu começo a manifestar desde bebê, né? uh, eu seria mesmo o quê? Essa é uma pergunta super importante. Assim. Então, quando a gente se pergunta o que, é que nós seríamos, nós começamos a andar em direção ao caminho. Que é o caminho que vai revelar a natureza primordial. A natureza primordial é de onde as múltiplas identidades podem surgir, e as múltiplas compreensões podem surgir. É de lá. Então nós estamos na base do processo da originação dependente, dos doze elos da originação dependente. Nós estamos na base desse processo. A gente retorna a essa base. Nós somos isso. Então esse ponto, ele é crucial, porque esse ponto ele nos ele faz com que a gente substitua as visões limitadas por uma liberdade de fazer outras coisas. Então nesse momento é como se a gente se livrasse da maldição do samsara inteiro. Por quê? Porque quando a gente percebe que o sofrimento e as causas do sofrimento são opções num nível que a gente não tem consciência que está fazendo as opções, e a gente descobre o um nível de liberdade que vem antes de fazer essas opções, a gente consegue entender isso e, e começa a dispor dessa liberdade, então surge a terceira nobre verdade, ou seja, liberação é possível, eu não preciso ficar preso às opções. Aliás, eu nunca tive preso às minhas próprias opções. Por que, que eu nunca tive presas as opções? Porque ao longo da vida nós fomos trocando de bolhas. Então as bolhas não têm o poder de aprisionar verdadeiramente. Nós vamos transmigrando entre as bolhas. E mesmo num único momento, num único dia, nós podemos trocar de bolhas para cá e para lá. Então nós não somos as identidades que, que estão fixadas nas visões limitadas que produzem. A, a ansiedade de obter resultados e produzem a sensação de explosão por sofrimento, por agressão. Nós não somos isso. Então, essa consciência clara, que vem da contemplação das múltiplas experiências nossas, essa consciência nos permite dizer que a liberação é possível. Então nós entendemos que atrás das nossas fixações, atrás de todo colorado, de todo gremista, existe um ser livre. Esse é o ponto. Eu acho que os colorados e gremistas verdadeiros, eles não deveriam admitir isso. Eles deveriam dizer: "Não, eu sou gremista desde sempre. Quando o Big Bang explodiu, aquilo saiu uma cor azul para um lado e uma cor vermelha para outro lado." Ainda que as pessoas não percebam, existe o aspecto gremista e colorado atrás de todas as, as explicações. O único erro do Yin e Yang é que eles colocam como branco e preto, mas na verdade é vermelho e azul. Assim, é, aquilo é a explicação do universo. Entende? Então, muito antes de surgir essa manifestação grosseira, aqui já existia. Né, na, no, no cerne do na fundamentação do universo surgia já o gremio né? isso é um pensamento verdadeiro né? se é alguma coisa assim que que vem do fundo da bolha né? assim. e, então quando nós olhamos isso para nós seria importante a gente ria um pouco e descobrir que existe uma liberdade anterior Assim. A gente também pode localizar como é que o vírus foi transmitido, como é que o, o torcedor gremista nasceu, e como é que o torcedor do Inter nasceu, como é que o torcedor do Flamengo nasceu, como é que os sofredores cruzeirenses nasceram, e como é que isso aconteceu, assim, né? e atleticanos também, vão deixar assim mais equilibrado. Então como é que surge isso? Né? E aí nós localizamos essa mente anterior, essa essa natureza de liberdade. Então a gente vê aqui, por mais gremista, mais colorado, mais cruzeirense, mais atleticano que a pessoa seja, né, ela não é aquilo não consegue dominar a natureza livre dos seres, né? Isso é alguma coisa super importante, né? Então quando nós percebemos que existe essa natureza Anterior, essa natureza livre, aí nós podemos entender a terceira nobre verdade: a liberação é possível. É possível porque a prisão, mesmo, ela não, não consegue ser absoluta. A prisão é uma prisão limitada. Ela não consegue ser absoluta. Então, os três venenos, traduzidos como os três animais que são o centro da roda da vida, eles são episódicos. Se a gente colocasse num gráfico, aquilo vem vindo, surge, dura um tempo e cai. Aí surge outro, dura um tempo e cai. Não tem uma base, mas embaixo, aquilo que produz o surgimento das várias manifestações, aquilo é constante, incessantemente presente. Então, nós estamos uh, retornando à consciência da natureza búdica incessantemente presente, que se manifesta de vários modos. Eu não vou conseguir uma solução a partir dos vários modos de manifestação, mas eu preciso desenvolver a consciência sobre a base incessantemente presente e lúcida. Né? Então, esse é o foco do texto Iluminação da Sabedoria Primordial, dos ensinamentos correspondentes à iluminação da Sabedoria Primordial, que culminam na liberação, que são essencialmente os ensinamentos de Zodin, né É assim. Mas esses ensinamentos, eles também são a base do Satipatthana, do Anapanasati, desses outros ensinamentos que vão direto, eles desenvolvem a visão direta da realidade, na forma como ela se apresenta. Assim, né? Então esse é o, o ponto assim, que nós estamos seguindo. Né? E, uh... o, o texto da Iluminação da Sabedoria Primordial é a base do programa de 21 itens que a gente segue. Então é a linha temática geral do processo, né? E a gente vai uh, criando uh, passagens e ampliando partes, porque a gente não entendendo bem alguma parte, a gente precisa ampliar aquilo, tornar aquilo mais, mais palatável, mais claro, mais amplo. Aí nós vamos seguindo de ponta a ponta esse processo. Assim. Então aqui, nesse momento, eu focaria especialmente a terceira nobre verdade. A gente já olhou a primeira e a segunda, só do ponto de vista individual. Aí eu estou focando a terceira, ou seja, a gente precisaria olhar múltiplas vezes as nossas prisões, as prisões dos outros seres, até o ponto que a gente vê que elas não, sobre, não, não subsistem mais do que um tanto. Elas vão indo e vão desaparecendo. Mas tem uma base... Que permite o surgimento de outras manifestações e outras manifestações. Então, a gente precisaria entender isso. Quando a gente entende isso, nós estamos no ponto para a geração de Bodhicitta. Então, a geração de Bodhicitta é o, o aspecto seguinte, que uh, eu vou então começar a descrevendo. Então, a geração de Bodetita, ela vem desse diagnóstico. Quando a gente consegue entender isso, agora nós estendemos os olhos para os outros seres. Para nós e para os outros seres. Quando a gente olha para os outros seres, vendo a situação deles, a partir da primeira, segunda e terceira nobre verdades. como a gente olhou agora, até agora. Quando a gente olha isso, a gente não é mais capaz de culpá-los. A gente não consegue mais culpá-los. A gente tem até dificuldade de dizer o que que eles são mesmo. A gente sorri para eles. Se eles disserem, eu sou gremista, eu sou colorado, eu sou cruzeirense, atleticano. A gente sorri um pouco. Por quê? Porque aquilo é uma construção, aquilo não explica o que a pessoa é. Mas explica como que são as emoções, os problemas, as dificuldades que a pessoa vai passar. E explica uh, os comportamentos intempestivos, as... As, uh, as dificuldades que a pessoa manifesta nas relações, explica tudo. Então, nesse momento, a gente pode entender que nós não temos inimigos, mesmo que as pessoas diante de nós estejam fazendo tudo errado. A gente não consegue acusar e, colocar, e enrijecer, a gente não consegue mais. O que, que a gente vê? A gente olha como que a gente poderia, de algum modo, desarticular a magia que faz a pessoa surgir daquele jeito e produzir aquelas ações todas. A gente fica olhando como fazer. Quando a gente não tem mais esse impulso de produzir culpa sobre o outro, produzir julgamento, condenação, mas nós olhamos para dentro e tentamos adivinhar o que está acontecendo, buscamos os meios hábeis para desarticular. É como se vocês estivessem diante de um, de um robô operando, super agressivo. E aí vocês olham como que vocês, vocês sem ódio, sem hostilidade, sem lamentação. Vocês olham cuidadosamente como que pode escapar da ação negativa e chegar até o botão off. Aí vocês sobem por trás, abrem uma tampinha e. Eu ah, roubou. Aí vocês. Trocam o software. Aí o roubou. Oh. Bom dia. Oh, é assim. Essa é a ideia, pessoal. Entende? Por quê? Porque aqueles seres estão eles, eles operando desse modo. Então, qual é o sentido de nós termos raiva daquele monstro à frente? É assim. Ele está. O, o software dele é a laya Virginana. É o samskara. É as estruturas onde a mente, que é a mesma mente búdica, está operando. Ela está operando ali. a nós corremos lá e. É assim. Então, esse é o. Esse é o ponto, é isso que nós estamos fazendo. Isso é Bodhicitta. Se vocês sentirem que a, nossa, que a energia circula desse modo, aí vocês sabem que a Bodhichitta está presente. Bodhichitta é melhor visto através da energia e não da lucidez. Porque a gente pode dizer, ele é um robô, eu não tenho raivas. Não deveria ter raivas, aliás mas se eu puder destruir esse robô eu destruo então a nossa energia ela não está acoplada ao discurso então é muito comum nós termos essa discrepância entre a energia e o discurso é muito comum assim. o que vai definir se há bodhichitta ou não é energia então o Buda no Satipatthana Sutta ele vai descrever energia também isso é surpreendente, maravilhoso. Então essa energia é a energia de sustentação do Bodhisattva. Energia que sustenta o movimento dos Budas e Bodhisattvas. Ela vem do aspecto livre, ela não vem do aspecto fixo em alguma identidade. Nem tampouco ela, ela se manifesta a partir da sensação de que uh, aquela inteligência, enfim, é um mestre ou é um Bodhisattva ou é um arhat, ou é um pratyekabuda, ou é alguma coisa autodefinida. Se vocês olharem o sutra do diamante, o sutra do diamante na, no, na perfeição correspondente à paciência, paz, shanti, ele vai descrever justamente isso, né? Ou seja, cada um se o arhat disser, eu sou um arhat, ele não é um arhat se cada um, se o Buda disser eu sou um Buda, aquilo também, uh, uh, se aquilo in, indicar uma identidade, aquilo também é um problema. Então as várias identidades elas seriam como que o samsara retornando, né? seria o materialismo espiritual. Então o que há é a liberdade da mente operando livre dos rótulos. Não há agora um novo rótulo, um novo javali uma nova ignorância, um outro conteúdo para ignorância, não é isso? Tem a liberação em relação à ignorância e esse processo ele se manifesta como a energia. Então, na medida que nós manifestamos paciência, paz, né, nós nos libertamos das identidades. A seguir nós temos viria, temos a energia que brota desse modo, né? Então aqui isso vai se é simbolizado pelo talo do lótus. Então não é que a gente não encontre o sofrimento que que é a água no lago e as energias negativas e todos os referenciais negativos, não é que a gente não encontre isso. É que quando a gente encontra isso, nós não conseguimos acusar os outros. A gente não consegue julgar, prendê-los numa identidade e condená-los à rigidez daquilo. A gente vê que aquilo é um sofrimento para aqueles seres e o que brota em nós é a energia correspondente ao talo do lótus. Então esse é o nascimento no lótus, né? esse é o nascimento de bodhitita Se a gente não entender verdadeiramente a primeira nobre verdade, a gente não tem o um interesse verdadeiro por estudar a segunda. Se a gente não entender a primeira e a segunda verdadeiramente, nós não conseguimos entender a liberação. A gente não consegue entender como é que aquilo se dá. Portanto, a gente não consegue ver a liberação da ignorância e do sofrimento. Agora, sem entender a primeira, a segunda e a terceira, nós temos uma chance de gerar bodhichitta. Que é essa descrição que eu estou fazendo aqui. Aí surge o talo do lótus. Quando surge o talo do lótus, surge bodhichitta. Se a gente não tiver bodhichitta... Cancela o programa de ir adiante, até gerar bodhichitta. Não há como ir adiante sem Bodetita. Não tem. Eu posso pensar que eu estou indo adiante, fazer qualquer coisa, mas eu estou ainda num estágio preliminar, onde eu não entendi a terceira nobre verdade, verdadeiramente. Se eu não não tiver Bodetita, eu tenho julgamento. Eu volto ao olhar dentro de uma bolha e começo a julgar as pessoas. Isso é um conselho direto para a nossa vida cotidiana. Essa é a dificuldade central que a gente tem quando se movimenta no mundo. É direto isso. A gente não vê a liberdade do outro, a gente vê o outro rígido e tenta derrubar o outro. Então, aqui nós geramos bodhicitta aspiração de ultrapassar ajudar os seres a ultrapassar seus próprios obstáculos. No mínimo. A visão de que os seres podem se libertar dos seus obstáculos. Nesse ponto de Bodetita, nós deveríamos olhar extensamente, contemplar extensamente, uh, os outros seres também. Uh, os outros seres da natureza, todos. E reconhecer que todos estão exatamente dentro dessa situação. E ultrapassar o preconceito dos diferentes corpos físicos como se os corpos físicos trouxessem em si mesmo uma limitação. Os corpos físicos eles representam a, o conjunto de marcas mentais que os, que os seres estão operando, mas as marcas mentais que eles estão operando eles podem ultrapassar. Hoje tem muitos e muitos exemplos de animais protegendo seres humanos em situações difíceis. E uh, de tal modo que eles estão operando uh, uh, com uma mente muito mais ampla do que a mente que usualmente a gente colocaria neles. Né? Especialmente, vocês vão encontrar exemplos de nadadores, eu tenho visto assim, nadadores e, uh, e golfinhos, baleias, protegendo os nadadores de... Tubarões. Vocês vão ver esse tipo de, de relato. Assim, né? e, então é muito interessante. Eu conheço vários desses relatos. Eu também já vi animais protegendo animais frente a outros predadores assim, tipo elefantes defendendo outros animais frente a predadores. Assim. Então, tem muitos diferentes exemplos também: cachorros protegendo seres humanos ou protegendo outros animais. Tem muitos exemplos. Isso significa o quê? Surgiu algum nível de bodetita, surgiu a capacidade de olhar para o outro ser, se interessar pelo outro ser. Ainda que esse seja um nível de bodetita relativa, porque eles estão impedindo o sofrimento comum. Eles não têm a compreensão do sofrimento estrutural. Então que a gente saiba, não existe uma baleia que de repente para em meio ao mar, assim, serena e convoca as outras baleias, os outros seres, para entender a situação geral que eles estão vivendo, entender a natureza livre da mente deles e que eles podem fazer outras coisas. Né? Não tem isso, mas tem uma capacidade direta de fazer outras coisas, no sentido de trocar de bolhas de jogar outro jogo que não é o jogo usual associado ao corpo deles mesmo, associado, por exemplo, a gente pensa o que que baleia faz? Baleia faz tais coisas, mas elas faz outras coisas também com aquele corpúcio delas. Uma pata cuidando de filhote de lobo. Mas era uma pata. Isso realmente. Ninhada é. de cachorrinhos. Quem que protegia a galinha? <laughs> Que incrível, né? Então, esse é um, é um bom exemplo. A gente, precisaria ultrapassar, a gente precisaria ultrapassar com o nosso olhar a limitação que, que nós temos no próprio olhar com respeito ao que os seres podem fazer a partir da aparência do corpo físico deles. Né? Então, a gente, entre os seres humanos, nós temos esse preconceito também, que inclui preconceito racial, preconceito sociocultural, né? E, mas a gente precisaria olhar para os animais e ver isso também, né? conseguir ultrapassar. Então, essa parte é uma parte de contemplação. Quanto mais extensa a contemplação nesse sentido, mais nós nos aproximamos de reconhecer que a mente de cada um dos seres pode ser diferente da mente que eles simplesmente operam a partir da aparência do corpo deles da gestão do corpo deles. Né? Assim. Os seres, com qualquer nível de corpo, pode fazer qualquer coisa. Eles podem exercer essa liberdade natural. Né? Então, quanto mais próximo nós tivermos disso, mais próximo nós estamos da visão de Bodhicitta e da capacidade de não prender os seres com o olhar e classificá-los e julgá-los e, e fixá-los naquilo. Né? Então, mais perto nós estamos do, uh, do talo do lótus que vai gerar os meios hábeis nas múltiplas circunstâncias, né? então essa parte de bodhítita é uma parte crucial. Essa parte de bodhítita ela é completamente crucial. Na sequência, né, se nós manifestamos bodhítita o caminho começa a surgir. Se a gente não tiver a energia desse modo, nós vamos ter todos os obstáculos. Por quê? Porque nós vamos ter a tendência a nos aproximar de bolhas específicas e identidades específicas. A gente vai ter essa dificuldade. Aqui, nós estamos olhando como que. Uh, então, nós podemos manifestar essa liberdade. Como que essa liberdade vai, vai surgir como desafio para nós? Então, o Buda vai descrever as ações não virtuosas de corpo, de fala e de mente. Então, a gente pode, uh, a partir de Bodhicitta, matar os seres que estão se comportando mal ou bem diante de nós, não faz sentido. A partir de Bodetita, não faz sentido roubá-los, roubá ou seja, explorá-los economicamente. Não faz sentido submetê-los a um tipo de prisão, aonde a energia deles vai aparentemente nos beneficiar dentro das nossas bolhas e isso nós vamos considerar favorável. Então isso nós não vamos fazer. E também a gente não vai aprisionar os seres a partir da sensação sensual que eles podem produzir em nós. Ou seja, a partir da energia que surge em nós no contato sensual com esses seres a partir de olhos, ouvidos, nariz, língua, tato, mente nós não vamos aprisioná-los, submetê-los a sofrimento pelo benefício aparente que aquilo possa produzir para as nossas identidades dentro das nossas bolhas. Então, nós não vamos ter ação uh, sexual imprópria. Eu prefiro que fique assim: ação sensual imprópria. Que ela é mais ampla do que ação sexual imprópria. Nós também vamos evitar as ações de fala, ações negativas. Por quê? Porque se nós temos bodhicitta, nós não temos o impulso de agredir com palavras os outros seres. Aí isso está cortado se nós temos bodhichitta nós não vamos criar intriga entre os seres cortado se nós temos bodhichitta a gente não vai ficar mentindo tentando enganar os seres cortado se nós temos bodhichitta nós vamos ficar roubando o tempo dos outros contando histórias e fazendo desviando a mente deles em direção a bolhas sem sentido cortado então uh, agressão com palavras uh, intrigas Uh, roubar o tempo dos outros e produzir mentiras, enganos, a gente não vai fazer. Então, essas quatro ações a gente evita. Na nossa vida, usualmente, nós temos os impulsos naturais dessas ações todas. Mas esses impulsos não, não descrevem a nós mesmos, descrevem o fato de que nós estamos presos em bolhas. Presos em bolhas, brotam esses impulsos todos. Mas nós não somos culpados disso. Aí, quando a gente olha os outros seres, a gente contempla um a um nessas ações e vê eles presos dentro disso. Mas quando a gente vê os seres presos, nós não temos uma acusação. A gente não está acusando o ser. A gente está vendo esse mecanismo. Enquanto nós vemos, qual é a energia que brota em nós? Energia de Bodhicitta. Para ajudar a destrancar aquilo, para aqueles seres se, liber, se libertarem daquilo. Esse é o ponto. E aí vem as ações de mente. As ações de mente são essencialmente a ignorância, a avareza e a raiva, que são os três venenos centrais. Então, se nós temos Bodhicitta, nós não estamos presos às bolhas. Se nós não estamos presos às bolhas, nós não temos a identidade que vai se manifestar por avidia, limitação de visão e pela névoa, que é a acomodação dentro das bolhas, que é a moa. Nós não temos isso. Isso é ignorância. Então, Bodhicitta não é apenas um impulso compassivo para produzir benefício aos seres. Bodhicitta é superar os três venenos direto é não operar a partir dos três venenos, é não operar a partir de, de upadana. Esse diagnóstico específico, ele vem da linhagem uh, de, de, de Satipatthana, a, a linhagem de olhar direto. Né, que é o ensinamento original do Buda. O Buda ensina desse modo. Eu, eu considero isso super importante, super importante porque nós temos critérios muito claros do que que seria o problema o problema seria justamente nós seguirmos uh, a partir dos três venenos gerando o padana vocês podem observar claramente o que que é gerar o padana é pensar como é que eu como é que eu mato como é que eu roubo como é que eu levo vantagem como é que eu engano como é que eu vou mentir como é que eu vou uh, agredir como é que o que que eu vou te dizer de das ações correspondentes. Como é que eu vou acumular? Como é que eu vou ficar ganhar vantagem no, no ponto de vista da aquisitividade? O padana é o processo, é a essência da ação uh, luminosa da originação dependente. São as ações volitivas. Eu pego aquilo e começo a fazer. Então, quando você se Virem o fluxo mental de vocês, contemple o fluxo mental, vê se ele não é especificamente o Padana. De modo geral, ele é o Padana. Eu tenho alguma coisa que eu gosto, outra que eu não gosto, e eu estou olhando o que é que eu quero fazer. Por outro lado, vocês percebam, nós temos a manifestação de bodhitita manifestação luminosa de bodhitita ou seja, os meios hábeis. Nós temos essa capacidade luminosa de, em vez de o padana operar porque eu gosto ou não gosto, operar a partir da lucidez e gerar também mundos melhores, visões melhores, que vão socorrer os seres. Assim, todos os ensinamentos do Buda, todo o movimento do Buda, que ficou da iluminação dele até a morte dele, por quatro décadas, ficou produzindo benefício para os seres. Tudo isso pode parecer o Padana, porque ele tá fazendo coisas, ele está ampliando coisas, mas é a manifestação luminosa da mente dele produzindo meios hábeis. Aquilo não vem por gostar ou não gostar. Não vem por por desejo e apego. Vem pela manifestação luminosa livre e lúcida, desde a natureza ilimitada. Então nós precisaríamos ver isso, esse é um ponto crucial para nós. Assim, a gente precisa contemplar as nossas ações a partir dessas dez ações não virtuosas e ver o que que nós estamos fazendo, né? E evitar os três venenos e o padana nesse sentido. Mas nós manifestamos então o aspecto luminoso, o aspecto amplo de produzir benefício através dos meios hábeis. Esses benefícios através dos meios hábeis eles surgem como as pétalas do lótus. A, a nossa capacidade, a nossa inteligência surge como as pétalas do lótus. E o Buda, ele repousa sobre o assento de lótus. Ele é sobre o assento de lótus. Diferentes deidades vão ser também, uh, vão ser descritas desse modo. Né? Então, se, por exemplo, John Limpa vai dizer que ele, uh, ele senta sobre um trono, que repousa sobre o corpo sem vida das emoções perturbadoras. Um corpo sem vida das emoções perturbadoras. Ele olha desse modo. É muito importante isso. Vocês vão ver as várias figuras tântricas. Né? Elas estão, por exemplo, uh, as figuras iradas, de modo geral, vocês vão ver como se fossem uh, seres. E eles pisam sobre os seres. E esse pisar sobre os seres, como Vajrakilaya, por exemplo, né? aí vocês têm, uh, Vajrakilaya é uma deidade Yab-Yum, que é inseparável, o aspecto masculino e feminino, e eles estão, uh, essa inseparatividade, ela representa a não-dualidade, a não-separatividade. Não há... Liberação possível sem a não-dualidade. E ela, a Deidade está em pé sobre uh, o corpo das emoções perturbadoras. Por quê? Porque aqui, como vocês olham, o, as emoções perturbadoras estão no lago. Mas elas já elas estão sem vida. Por que, que elas estão sem vida? Porque as emoções perturbadoras, elas estão produzindo... O talo do Lótus, elas não produzem mais as ações não virtuosas. Então, isso é o que Dudion Limpo vai dizer. Ele está sobre o trono que repousa sobre o corpo sem vida das emoções perturbadoras. É uma aparência mais irada. Né? Aqui tem essa aparência maravilhosa, porque eu, eu vou dizer que o lodo não tem mais o poder infeccioso, o sofrimento, a água, não tem mais o poder infeccioso. Por quê? Porque deles brota o. O Lótus. Agora, quando o Dudion Limpa diz que o trono dele repousa sobre as emoções perturbadoras, é a mesma coisa. Que o trono dele surge como um trono virtuoso e lúcido a partir do corpo sem vida, das complicações todas do samsara. Agora, como é que nós vamos transformar as complicações do samsara num corpo que é capaz de manifestar a Bodhicitta? Como? Contemplando, pessoal. Olhando aquilo como aquilo é. O que, que é olhar aquilo como aquilo é? Isso é a essência do Satipatthana Sutra. O Buda diz apenas isso. Pegue aquilo e olhe aquilo como aquilo é. Desde um lugar livre. Assim, sem desejo apego. Sem ignorância. Sem nenhuma tendência. Sem amargor. Sem fixação. Olhe como aquilo é. Aí, quando nós olhamos como aquilo é, nós transformamos então aquilo, aquela emoção perturbadora, ela fica sem vida. E a partir da emoção perturbadora sem vida, por exemplo, nós olhamos os sofrimentos, as causas dos sofrimentos. E quando nós olhamos para o sofrimento, para as causas do sofrimento, agora nós vamos tirar a vida deles. A gente vê que a gente não precisa seguir daquele modo. Aí nós sorrimos. Aí surge o corpo sem vida deles. Desse corpo sem vida brota Bodhicitta. Bodhicitta brota como uma energia livre, não mais energia presa ao corpo vivo das emoções perturbadoras. Não. O corpo sem vida das emoções perturbadoras, como um, um composto nutritivo para as raízes do lótus, ele produz o lótus. Ele não produz mais as próprias emoções perturbadoras. E a partir desse corpo sem vida, nutrido, brota a deidade, brota a lucidez correspondente. Então nós não vamos seguir o padana, que é seguido pelas emoções perturbadoras e pelos venenos da mente, pela, pela identidade, pelos três animais, pelo javali, o galo e a cobra, mas nós vamos seguir por nós vamos seguir então, quando nós chegamos às três ações não virtuosas de mente, se nós temos Bodhicitta, as três ações não virtuosas de mente perdem a energia vital. Do mesmo modo, as dez ações não virtuosas, como um todo, perdem a energia vital. A energia vital se transforma apenas em Bodhicitta. A essência disso é a compreensão da terceira nobre verdade. E a essência da compreensão da terceira nobre verdade vem da segunda nobre verdade. E a segunda nobre verdade vem da primeira. E aí nós estamos no final do quarto passo do Nobre Caminho de Oito Passos. Aí vem o quinto passo. Aí vem o quinto passo. No quinto passo do Nobre Caminho surge então a ação livre de Bodetta ela vai surgir como aqui na nossa linguagem corresponderia o quadro de 200 itens né? e todo o conjunto das emoções perturbadoras do lodo, das, uh, das ações não virtuosas todas ela está descrita no quadro de 240 itens. Então a gente vai perceber, que as emoções perturbadoras todas vêm das dez ações não virtuosas que eu descrevi antes, gerando os impulsos correspondentes, né, e, aliás sendo geradas pelos impulsos anteriores das emoções perturbadoras, que são as emoções que geram os seis reinos, né, que é o orgulho, inveja, desejo, apego, ignorância carência e raiva, são as seis emoções perturbadoras. Cada uma delas produz o impulso das dez ações não virtuosas. Por trás das uh, emoções perturbadoras, nós vamos encontrar, como especialmente vai se falar no, no caminho direto do Buda, vai se dizer que aquilo, a essência daquilo é os três animais. Os três venenos, desses três venenos brota upadana. Então vocês vão ver que cada, cada elemento das ações, das emoções perturbadoras, ele é potencializado pela energia correspondente ao reino. Ele é potencializado daquele modo e essa energia correspondente ao reino, ela se manifesta em upadana, ou seja, cada ser em cada lugar desses está parado fazendo uma ação expansiva numa certa direção. Essa ação expansiva é um processo luminoso, aonde ele pega o que já existe e cria outras coisas. Então, o sansar inteiro, em cada reino, está tecendo a teia de maia infinitamente. E esse tecer a teia de maia é o padana, a base, a energia que move esse tecer. É a energia condicionada específica do reino específico. Né? Então isso termina produzindo o conjunto das ações não virtuosas e todos os sofrimentos decorrentes disso. Isso é descrito no quadro de 240 itens. Agora nós estamos operando a partir do quê? A gente vê que nós vamos praticar as quatro qualidades incomensuráveis e as seis perfeições. E a gente pergunta de onde brota isso? Nosso coração. Isso brota de Bodhicitta. Mas Bodhicitta se manifesta com que tipo de inteligência? Aí, quando a gente pergunta isso, ele se manifesta através da inteligência livre da mente. Bodhicitta brota direto disso. Mas o aspecto cognitivo o aspecto de energia pode se manifestar em cinco cores que são as cinco sabedorias. Então, nós vemos. A sabedoria do espelho, a sabedoria da igualdade, a sabedoria eh, discriminativa, a sabedoria da causalidade, a sabedoria de Dharmata, surgindo como aspectos, como faces de um mesmo cristal. São cinco sabedorias in, inseparáveis, mas elas nos permitem entender melhor como é que isso tudo funciona. É assim. Aí, a partir disso nós vamos então gerar uh, o, a parte restante do caminho, que são os sexto, sétimo e oitavo passos do nobre caminho de oito passos. Né? Quando nós estivermos estudando isso, contemplando... Tem uma chave que é super importante que o Buda traz também, que é, uh, ele produz isso dentro, ele descreve isso dentro da abordagem do Surangama Sutra. Ele, ele vai explicar isso claramente. Por outro lado, dentro do caminho do Satipatthana Sutra, ele introduz como que a gente faz isso, ele introduz o processo mesmo fazer isso, mas no caminho no Surangama Sutra ele verbaliza sobre isso. Então essa verbalização ela é importante também. Então ele discrimina aquilo que é chamado caminho externalizador do caminho internalizador. Isso é como se nós tivéssemos ainda olhando a passagem para Bodhicitta. Então o caminho externalizador é o caminho quando nós estamos presos aos 12 elos da originação dependente, e por desejo e apego a gente manifesta o padana, são as múltiplas ações. Então nós constantemente estamos melhorando, expandindo, melhorando, expandindo a partir de gostar ou não gostar. Nós estamos fazendo isso o tempo todo. Então, isso é o padana caminho externalizador. Mas o Buda ele descreve o caminho internalizador, o caminho no qual a mente vai observando o que ela mesmo faz. Isso é o caminho de rigpa, o caminho internalizador. Então é muito importante a gente observar o que que nós estamos fazendo. Então dentro das nossas contemplações a gente deveria olhar isso também, o que que nós estamos fazendo. Então a gente percebe a gente está sentado em meditação. Mas pode ser que, enquanto nós estejamos sentados em meditação, a gente esteja simplesmente praticando o padana. Nós estamos sentados e começamos a produzir a melhoria da nossa vida a partir daquele tempo. A gente nem pisca e está dizendo agora: eu vou levantar aquela parede e eu vou fazer aquele piso. E vou plantar isso, e vou fazer aquilo, e assim eu vou ter esse resultado, e aquele resultado. A gente para um pouquinho e anota as nossas reflexões que vêm lá da profundidade do Buda. A gente de novo senta. E agora isso, e agora aquilo. Isso é o Padana, pessoal. Padana. Eu sei que aqui nós não temos esse tipo de obstáculo. Assim, né? Então, aí vocês têm uma chave, aí vocês olham, mas se vocês pararem e pensarem de onde vêm esses pensamentos quais são os referenciais que estão produzindo isso quando vocês perguntam isso instantaneamente vocês estão no caminho internalizador onde a mente está olhando a própria mente o que é que ela está fazendo vocês já estão praticando liguê vocês estão vendo onde é que está brotando isso aí se vocês inspirarem expirarem, livres. Tanto de Upadana quanto da análise, vocês estão mais perto da liberdade natural, que é a essência da prática. Aí vocês inspiram e expiram livres. Aí vocês inspiram e expiram e olham de novo os pensamentos que vocês estavam vendo. Aí você sorri. Uau, como é fácil se envolver. E criar as fixações, as identidades e novas bolhas. Como é muito fácil fazer isso. Aí de novo vocês sentam em silêncio, inspiram e expiram e seguem olhando. Assim é a contemplação. Então vocês não se consideram o último verme contaminado da terra. Vocês não aspiram a morte nos infernos que purifique vocês mesmos. Não aspiram nada disso. Morte nos infernos se deixa para os inimigos, não para nós assim. Não, nesse ponto nós não temos mais inimigos, nós estamos olhando, a gente vê que tem uma epidemia, mais uma, equipe, uma epidemia, nós temos uma pandemia kármica, que pega todo mundo. A nossa doença, ela só melhora um pouco e piora, melhora um pouco e piora. Nós estamos nessa situação, pessoal. Portanto, todos nós condenados à morte. Aí o Buda diz, se a gente curar dessa pandemia, nem morrer mais se morre. <laughs> Essa é uma boa ideia, né? Aliás, é uma questão um pouco urgente. Então, uh, esse é o ponto, né? Então nós estamos olhando isso, né? Aí como é que o Buda faz isso dentro do Satipatthana? Ele diz, você inspira e expira, e diz, estou inspirando longo, estou inspirando longo, estou inspirando curto, estou inspirando curto. Aí quando a pessoa está fazendo isso, o que, que ela está fazendo? Ela está virando para dentro. Ela vira para dentro imediatamente. Ela não está olhando, eu gosto disso, eu gosto daquilo, então vou fazer isso, fazer aquilo. Ela não está mais olhando isso. Ela está inspirando, expirando, começa a olhar para dentro. A partir do, de olhar a respiração, ela agora começa a olhar as emoções perturbadoras. Ela vai olhando uma por uma das coisas. Se aquilo está presente, ela diz está presente. Se não está presente, ela diz não está presente. Mas quando ela diz está presente, ela já está livre daquilo. Ela, na verdade, ela tá no lugar livre, que olha se aquilo tá ou não tá. Então ela tá praticando o lugar livre. Então esse lugar livre é a essência do caminho internalizador. Então para nós é super importante entender essa chave. Porque nós caímos justo nisso. A gente não entendendo bem esse ponto, a gente facilmente resvala para o padana. Parece que surge um padana meritório e a gente fica preso no padana meritório e e é a energia que vai surgindo é uma energia a partir dos condicionamentos, a gente vai operando daquele modo. Esse é o ponto, assim. Então a gente precisa entender essa chave do caminho internalizador e o caminho externalizador. Eu fico aqui clicando, pessoal, porque eu estou fazendo os vários arquivos são diferentes temas. Estão vendo aqui, vai estar tá tudo dividido, tudo introduzido, tem um títulozinho, vai ficar tudo arrumado para nunca mais precisar falar nisso. Essa é a minha ideia. eu estou Me livrando, pessoal. E depois, aí vem o coronavírus, eu posso ir, está tudo pronto. Aí ficou aí. Tem urgência, agora tem que terminar logo isso. É, tá ligado? Ah, tá. É, recentemente eu, eu percebi que quando eu estou praticando os cinco longs e aí é, quero saber se faz sentido, né? quando eu estou praticando cada elemento é como se aquela energia ela acessasse uma bolha específica, por exemplo quando é Ether, eu percebo que o fluxo, o fluxo de pensamentos que brotam é de um tipo quando estou praticando é de outro tipo e aí eu gostaria de saber se se faz sentido assim se é, se é isso assim também as, a, as energi é, o nosso fluxo mental também está condicionado a um tipo de energia também. Agora eu também acho que às vezes eu penso que não faz sentido porque é a mesma energia, né? Didaticamente a gente vai fazendo isso. Eu não sei. Então, eu vou considerar que essa pergunta ela se refere a aos Cinco Lungas e se isso enfim é uma energia lúcida ou não é uma energia lúcida. É um pouco isso a pergunta pode ser, né? Hum porque ela está condicionada. É só que eu percebi, eu nunca tinha percebido, por exemplo, quando eu estou fazendo isso, que um tipo de bolha específica surge e me pareceu que é associada com aquela energia. Me pareceu que as bolhas elas também têm uma associação com um tipo de energia. Por exemplo, quando, eu estava, é, em é, quando eu estava praticando éter, por exemplo, é, eu tinha um fluxo mental muito mais disperso. Que, que quando eu ia passando para as outras elas iam mudando e quando, por, e quando eu estava praticando por exemplo o elemento terra aquilo era muito mais estável é o fluxo de o fluxo mental ele, ele quase não ele, era muito mais estável aquilo então quando nós vamos praticar cada um dos lungs, a gente pode praticar isso com diferentes consciências. Né? Por exemplo, a gente pode praticar o elemento terra dentro de uma visão separativa. Então a gente se vincula ao elemento terra de um modo separativo. Mas a gente também pode reconhecer o elemento terra, a energia que brota do elemento terra, como uma manifestação direta da natureza livre da mente. Então, a, a, a nossa prática ela fica um pouco diferente. Então, quando nós estamos praticando os cinco elementos, a gente tem que ver se nós estamos dentro de uma bolha ou se nós estamos dentro de uma mandala. Isso vai fazer uma diferença essencial, assim. Né? Então, por exemplo, dentro das bolhas eu posso ter a manifestação do elemento Terra bem visível, assim. Né? Posso ter, assim. Porque não há nenhuma manifestação na vida e eu poderia dizer na morte que não manifeste os cinco longos também eles estão sempre presentes eles são um outro critério é uma outra forma de nós olharmos a ação da mente a ação da mente é a partir da energia assim, né? então aqui a gente está se tornando consciente desse dessa manifestação essa manifestação ela ocorre uh, em todos os seres todos os seres vão manifestar os elementos os cinco elementos não né? cinco lungs. Assim. Então eu acho que é um critério super interessante, não um critério essencial. Ele também permite a compreensão da linguagem das Dakinis, porque a linguagem das Dakinis não vai operar dentro do aspecto lógico. Ela vai operar movimentando a energia diretamente. Então a base da linguagem de operação do samsara inteiro é a energia. Ela não é o aspecto cognitivo. O aspecto cognitivo é uma construção posterior. E ela alcança essencialmente o reino humano. Eu não vou deixar isso limitado ao reino humano, mas é essencialmente o reino humano. Talvez o reino dos semideus, o reino dos deuses. Né? Mas a linguagem associada à energia é uma linguagem que brota e se manifesta em todos os seres. Por exemplo, se vocês falarem para um cachorro, o cachorro não necessariamente entende, mas se vocês fizerem um gesto, ele entende. Se vocês, por exemplo, falarem para uma criança pequena, ele não necessariamente entende, mas se vocês cantarem para a criança, ou não precisam nem, nem dizer nenhuma palavra discursiva, vocês produzem sons, vocês alteram a energia da criança. Por exemplo, aqui, agora nós estamos num tempo que a gente não pode mais se abraçar, mas a gente pode piscar o olho. Quando a gente pisca o olho, o que, que a gente está dizendo? Não estou dizendo nada, pessoal. Mas a gente move energia, né, Tata? É assim. Isso já é um abuso, fazer assim já é um abuso, Tata. É assim. Então a gente move energia. Pessoal, vamos deixar claro, se eu disser, Tata, eu te amo. Eu acho que tu não acredita, né, Tata? É assim, mas se eu fizer assim, não precisa dizer nada, né, Tata? É assim. assim é assim. Então, é isso, pessoal. Vocês entendem? Então, eu também não preciso que ela entenda qualquer coisa. A energia se move, a energia está se movendo. É isso, entende? Por que, é que a pessoa diz eu te amo? Porque a gente imagina que isso, de algum modo, vai mover a energia do outro. Se a gente tiver muito preso à nossa própria bolha, a gente está tentando levar vantagem. De algum jeito, né? eu digo eu te amo e alguma vantagem eu vou levar, porque eu desejo certas coisas e não desejo outras, e assim isso é o veículo de Upadana, assim a minha vida melhora, de algum jeito. Mas também se eu disser isso e você não fizer o que eu quero, eu já vou dizer eu não lhe amo, não. Não lhe amo mais, acabou. Eu vi o que você verdadeiramente é e agora acabou. É assim, pessoal, é assim que funciona. Mas na linguagem das Daquinas, tu move os gestos e o, os sons, eles são cruciais. Porque assim é o Sansar inteiro. Assim é o Sansar inteiro. Olha ali, ó, ele está cantando. Ele está cantando. Aí, quando ele canta, o coração do papai e o coração de todo mundo fica assim. Então, essa é, essa é a comunicação verdadeira que as coisas têm. Aí a, vem o vento e o vento altera. A nossa energia. E aí, ele sacode as árvores, e as árvores uh, soam, e nós ouvimos as árvores, e tudo isso se movimenta dentro de nós. Nós somos completamente inseparáveis em todas as direções com as energias. assim De modo geral, isso funciona karmicamente nós não temos uma defesa a gente não vê isso acontecendo mas nós estamos inteiramente interligados pelos aspectos de energia em todas as direções assim e aí a pessoa vê o outro tomando uma xícara de café assim a pessoa ah, né? ou a pessoa vê o outro tomando chimarrão a pessoa, ah, né? é assim né? aí a pessoa não, não precisa nada, não, não é nada. vocês quiserem, por exemplo, brincar com as crianças, não cheguem para eles e perguntem: qual é seu nome? Que idade você tem? Qual é o colégio que você está? Você gosta de ir à aula? Essa não é uma boa forma. Aí vocês nem olhem para eles. Cheguem no lugar, nem olhem para eles. Vocês pegam, botam uns brinquedinhos ali, umas coisas. Se vocês não tiverem nada, vocês olhem para a mão de vocês e começam assim: Só assim. Aí eles param eles dão uma olhada. Quando eles vão chegar, vocês não mostrem. Aí, eles, quer ver é, o que, que é? Aí já Pronto. Eu não digo uma palavra. Dizem uma palavra. Nada. Ou então vocês entram puxando uma perna e saem pela outra porta. eles. É assim por quê? Porque nós somos totalmente indefesos por um movimento. Da energia que brota em nós. Assim. Então as coisas se manifestam. E, então esse é o ponto. Agora aqui nós estamos treinando isso. Né? A gente descobriu que todas as manifestações que acontecem em nós vêm com manifestação do elemento terra, do elemento água, do elemento fogo, do elemento ar, do elemento éter, elemento espaço. Todas elas. Aí a gente joga essa consciência, a gente vê isso acontecendo. Então nós estamos contemplando. Nós estamos adentrando o mundo das daquines. Nós estamos adentrando o mundo, como ele se movimenta, na linguagem dele. Se vocês escutam o vento batendo nas árvores. Vocês pensam, isso é ruído. Deixa eu seguir ouvindo e lendo os textos. Vocês vão aprender mais ouvindo o vento do que olhando os textos. Porque quando vocês olham os textos, vocês estão vendo aspectos discursivos. Quando vocês ouvem o vento, vocês estão vendo como que o movimento todo do samsara automaticamente ocorre isso a partir da abordagem do caminho internalizador que se eu tiver na visão externalizadora eu vou pensar como que eu faço para reduzir o vento como que eu faço para não sei o que o que é que o vento está me dizendo esse vento é constante eu vou olhar a tabela dos ventos no Google para ver se amanhã tem vento então, é isso. Eu acho que o samsara está piorando, tem mais vento. Ou o samsara está melhor, tem menos vento. É assim. O vento enlouquece. Aí eu vou ficar com alguma coisa assim. Tem que trocar as janelas da minha casa, tem frestas. O padana, direto. Nós estamos perdendo nosso tempo. Mas se nós tivermos essa clareza sobre os elementos em nós, a gente vê essa flutuação. Então a gente vê a estrutura kármica operando na linguagem kármica mesmo. Porque a linguagem kármica é o movimento da energia, não é o aspecto cognitivo. Né? Assim. Então eu acho super relevante a prática de shamatha impura, Focada na energia. Por que que isso é chama impura? Porque eu estou olhando o elemento terra. Quando eu olho o elemento terra, eu não estou olhando mais nada em volta. Quando eu olhar o elemento fogo, elemento água, elemento ar, elemento éter, eu não estou olhando mais nada. Eu estou focado numa coisa e não vejo as outras. Então, sempre que eu tiver operando com chama focada em alguma coisa que eu não vejo as outras, eu chamo isso de chama impura. Chama tapura é quando eu estou presente, aberto. Então a gente poderia dizer que chama tapura é a base, a partir da qual nós vamos começar a praticar o satipatana. Vocês vejam que o satipatana eu tenho, eu foco objetos, eu foco coisas, eu me equilibro, não oscilo, não embarco em Upadana, mas olho coisa por coisa e aquilo que eu estou olhando termina se revelando, como que aquilo surge do jeito que surge. Então isso é isso é a contemplação direta das aparências a partir da mente lúcida e progressivamente mais livre. Isso começa com o cultivo da capacidade de se manter estável. Nós não vamos nos manter estáveis a partir de um eixo cognitivo mas nós conseguimos nos manter estáveis a partir da estabilização da energia. Porque o movimento ele não vem pela cognição, ele vem pela energia. Se eu tiver uma âncora cognitiva, essa âncora cognitiva vai ter que produzir a energia estável correspondente. Mas se eu não tiver essa descrição, é muito difícil que a partir da âncora cognitiva eu chegue ao equilíbrio da energia. Muito difícil. Mas se eu tiver essa instrução, posso começar pelo aspecto cognitivo e depois estabilizar a energia. Aí está bem. Mas aqui a gente tem essa instrução direta, a gente começa pelo aspecto de energia. Né? Então é muito útil. assim né? Então, com isso, eu considero que eu expliquei um pouco o aspecto da energia como que a gente pratica chama assim, muito rápido, né? E a relevância disso, né? Que o senhor falou sobre estar posicionado numa bolha na mandala. E aí, eu gostaria de saber como é que a gente reconhece isso. Naturalmente, que a chave para isso funcionar, a gente precisaria progressivamente se deslocar da bolha para mandá-la. Então, quando nós estamos na bolha, é o processo usual. Assim, a gente diz: eu estou aqui nessa sala e agora eu vou fazer a minha prática. A minha prática. Então, tem uma identidade tem uma visão de mundo ao redor. Aí, quando a gente começa a prática, mesmo que a gente esteja dentro da, da bolha, a prática ela vai nos removendo da bolha. Porque quando a energia a terra ela vai sendo reconhecida como tal eu Inevitavelmente eu tenho uma mente que está olhando para dentro. Essa mente que está olhando para dentro, ela começa a entender mais e mais o que, que é essa energia. Então, no início, eu posso pensar que isso é minha energia, isso seria a bolha. Mais adiante, eu vejo que isso não é que seja minha energia, porque ela flutua para cá, flutua para lá, ela pode estar tá presente, pode não estar tá presente, então, como é que eu vou dizer que isso é meu? aí eu vejo isso como a energia se manifestando. Aí eu descubro que eu posso surgir me manifestando através da energia ou não. Aí com o tempo, a própria, a própria estabilidade da energia, ela vai se tornar a base da identidade ilusória que eu estou operando. Mais adiante, eu vou perceber que, a base da energia não é propriamente a energia, mas é o lugar de onde ela surge. Então, quando uh, esse lugar se torna mais claro, nós estamos começando a adivinhar o centro da mandala. A partir desse lugar livre, quando nós olhamos em todas as direções, nós vamos ter a visão da mandala. Essa visão, ela vai ter, em cada aspecto que eu vou observando, ele movimenta a própria energia. Mas ele movimenta, mas eu não estou mais preso a gostar ou não gostar desse tipo ou daquele tipo de energia, e nem há uma correspondência automática e constante de que as manifestações sejam de um jeito ou de outro. Então, quando essa liberdade surge, nós vemos a vacuidade das aparências e nós, nos, nós progressivamente estamos livres dessa vacuidade. A gente olha os outros seres também olhando e desenvolvendo essa visão em todas as direções, então a gente vê que o mundo inteiro ele se manifesta desse modo e aí nós vamos adivinhando a mandala de Samantabhadra desde a perspectiva da energia. Então isso é a maturidade da prática dos cinco lungas que vai nos levando progressivamente a reconhecer o lugar central da mandala como o ponto final do caminho. Nesse ponto, eu acho importante a gente lembrar, mesmo que brevemente, da importância do aspecto do corpo, da contemplação do corpo, que é um dos pontos também essenciais dentro do Satipatthana Sutra. Né? Uh, mesmo abstraindo o Satipatthana Sutra, a gente poderia observar a importância disso, por quê? Porque o corpo ele esconde. O corpo esconde a nossa, a, a nossa estrutura kármica. Quando nós estamos uh, olhando de um modo consciente o nosso corpo, a gente vê que as disposições de corpo, elas são uh, tomadas automaticamente e produzem impulsos que a gente acha totalmente justificados. Então, não basta, por exemplo, a gente contemplar as aparências ao nosso redor, a gente precisaria também contemplar as disposições de corpo. Então, quando nós olhamos, surgem disposições de corpo. Quando nós temos tato, surgem disposições de corpo. Quando nós temos cheiros, surgem disposições de corpo. Então, as, as seis portas que são descritas em Shadayatana, no quinto dos doze elos, elas manifestam imediatamente disposições de corpo em nós. Essas disposições de corpo, elas são consideradas totalmente uh, corretas e representantes da realidade maior, a realidade objetiva, clara de todas as coisas. Elas dão um sentido muito denso à experiência do samsara. Então, se nós não contemplarmos as experiências de corpo cuidadosamente, nós vamos ter dificuldades porque uh, o samsara termina ficando escondido dentro dessas experiências, e eu eu tenho eu tenho então uma inevitável região que guarda as impressões todas do samsara e vai reencetar o samsara, mesmo que eu não entenda assim. Então, a gente pode ter os ensinamentos todos arrumados e nós mesmos temos experiências específicas arrumadas, mas se a gente não contemplou as disposições de corpo, quando nós tivermos um espinho no dedo, a gente pode alucinar pelo espinho no dedo. Se a gente tiver uma picada de aranha, a gente pode começar a passar muito mal. Se nós tivermos, como agora se fala muito uma dificuldade de respiração a gente, tá... a gente começa a simplesmente a alucinar então as disposições de corpo elas parecem totalmente reais aí nós precisamos contemplar as disposições de corpo também assim o nosso impulso em direção às várias coisas os impulsos, eles são, as manifestações de energia, todas elas são a essência desse processo. Vocês vão ver que, tão pronto nós nos perturbamos, a respiração altera. A energia do elemento ar se altera. Se altera o elemento terra, nós nos agitamos. O elemento água, ele se altera, nós nos crispamos. O elemento fogo se altera, nós podemos gerar calor ou gerar frio, o elemento éter se perturba, nossa mente ela ela começa a vaguear É assim, então o elemento éter desaparece, Aliás, o elemento espaço desaparece, nós não vemos mais o espaço, nós não vemos mais a liberdade, a gente só vê os aspectos condicionados intensos, isso é alucinação kármica dentro das múltiplas conexões com as disposições de corpo. As disposições de corpo têm diretamente a capacidade de produzir esse tipo de agitação. Então a gente precisaria contemplar com cuidado. Aqui dentro do propósito desse desses nossos encontros, eu estou levantando os itens que a gente deveria contemplar. Eu não estou conduzindo a contemplação disso. Mas no Satipatthana tem uma contemplação longa descrita. De Quem entrar no caminho de aprofundamento da meditação vai reconhecer, vai encontrar lá a descrição de como contempla as disposições de corpo. Eu estou aqui trazendo a importância disso. Eu mais adiante dentro dessa linha temática eu também vou estender isso. E eu ainda teria um outro tema assim muito rápido, né? Que é entender não apenas a questão das disposições de corpo, mas a contemplação longa sobre a ação dos outros seres da biosfera. Eu considero super importante essa contemplação dos outros seres da biosfera. Até o ponto da gente ver que eles têm a natureza búdica e eles operam dentro de uma visão específica, limitada. E assim eles têm os sofrimentos correspondentes. Né? Mas eles têm ali dentro a liberdade também de fazer as coisas de um outro jeito. A gente precisaria contemplar extensamente isso. Né? A gente precisa ver os seres a partir da sabedoria do espelho reconhecê-los nos seus mundos, fazendo as coisas que eles estão fazendo. Que parecem que não são corretas, que são problemáticas, fazendo aquilo dentro do que eles podem, dentro da visão que eles têm. E ainda assim, vendo que aquela visão que eles têm não aprisiona totalmente. Eles podem fazer outras coisas. Então, eles têm a disposição da liberdade natural. Então, a gente precisaria entender que eles são exatamente como nós, do mesmo jeito. Um pouco adiante. Quando nós formos olhar as inteligências coletivas, a gente vai entender que as inteligências coletivas são exatamente como as nossas inteligências individuais também. É a mesma coisa. Então surge, por exemplo, uma uma massa de pessoas se movendo com raiva, com desejo, e apego, em alguma direção. Aquela mente é a mesma coisa. É a mesma mente. Ela também está presa, mas ao mesmo tempo não está presa. É a mesma coisa. Então, isso é o que nós vamos contemplar hoje à tarde. Então, eu vou deixar um pouco aberto aqui, até o, o tempo que a gente tem, para repercutir, assim, para ver se tem outras perguntas, né, para a gente aprofundar um pouco. Essas questões que a gente olhou hoje de manhã. Lama? Lama? Tem uma, uma, algumas perguntas da sanga de BH. É, a Jerusa Falcão, ela pergunta assim. Por motivo do coronavírus, entrei preventivamente em isolamento de duas semanas em casa. Vou aproveitar a oportunidade para fazer um retiro. Estou seguindo o roteiro do site Ação Paramita. Acabei de ler o texto Patana Sutra. Vou começar hoje a lê-lo em contemplação e praticando meditações correspondentes ao texto. Como vou ficar sozinha por muito tempo, posso cair na dispersão, tédio ou ser captada pelo noticiário do coronavírus. O senhor teria algo para me aconselhar? Quero também sua bênção para esse retiro particular. Gratíssima. Adorei essa palestra de ontem. Eu achei essa pergunta sobre como aproveitar, né, como aproveitar o isolamento e usar esse tempo, né, tempo de uma quarentena que seja, né, para praticar. Eu acho realmente uma boa coisa assim. Né? E a prática do Satipatthana também, eu acho super interessante, né. Eu acredito que o que eu falei agora de manhã pode ajudar a gerar uma energia adequada para para fazer a prática, né? Eu acho que isso pode ajudar a que ela, a que, como é que é o nome dela? Jerusa? É, que a é Jerusa? Aí Jerusa. Oh. Que que vá realmente fazer uma boa prática, né? Aí manda uma uh, umas mensagens para nós. Uh, precisar de alguma ajuda, pede também. Eu vou te responder. Assim, vou ficar feliz que tu esteja em, em retiro, né? E uh, eu vou responder também. Eu sempre prometo, né? No fim, eu não respondo, mas, mas eu fico. É, eu vou... Tu vai ouvir de dentro a resposta, <laughs> mas essa é uma boa. É uma boa forma de aproveitar, né? Eu estou pensando criar agora um programa justamente para o pessoal que está em isolamento, que enfim, o Brasil inteiro em breve vai ter isolamento, né? E, e como que a gente pode aproveitar? Então, em vez de a gente ficar ansioso em casa, né, preso, vamos fazer algumas sessões, pelo menos durante o dia, assim. Isso vai ser realmente muito bom, assim. E pode transformar o Brasil, né? Assim, isso pode ser uma boa transformação, né? Isso é uma boa coisa. Eu acho que é um, é um vírus budista, <laughs> manifestação de Cherenziga. A situação está tão grave que tem que parar tudo, né? Parar tudo para a gente enfim pensar um pouco, assim. Então vamos aproveitar esse tempo. Eu acho que para tu funcionar melhor começa como nesse retiro muito curto aqui. Começa pela primeira nobre verdade, segunda, terceira. Vê se aparece bodhitita Então faz essa prática com bodhitita no coração, assim, para te libertar desses obstáculos e para gerar uma capacidade de ajudar os outros seres, né? E quando te fizer essa prática, depois fizer essa prática, imagina imaginas os outros seres também podendo fazer isso, vendo qual é a dificuldade que eles têm de fazer. Eles poderiam fazer essa prática. Isso pode ser bem importante para eles, né? e começa sem desejo e apego, ou seja, começa inspirando e expirando com calma e fazendo a sequência das 21 das 21 diferentes contemplações que estão ali descritas, né? É assim. Com respeito ao corpo, eu também acho super importante, né? Essa contemplação do corpo, ela ela é feita de modo longo no Satipatthana e no Mara Satipatthana também. Aí tu olha e vê isso, então tem a descrição toda do cemitério, né? eu acho super apropriado assim, a gente examinar, porque o objetivo ele não é um objetivo assim mórbido de pensar, bom, eu estou no cemitério a morte é certa, não é, é justamente o contrário, o objetivo é a gente se ver livre do que nós estamos contemplando, nós somos o que contempla e não o que passa pelo que nós estamos contemplando. Então, quando nós estamos contemplando a morte, nós somos o aspecto livre que, que contempla a morte, mas ele não está envolvido na morte. Esse é o, essa é a transmissão que o Buda está nos dando, através do Satipatthana. Né? É uma transmissão muito parecida com a transmissão lúcida, final de Rigpa, de visão. Né? É assim. Então, boa prática, Jerusa. Ho! Vou para a próxima, então. É da Patrícia Castro. Bom dia, Lama. Da onde que ela é? De Minas? É, de BH também. Patrícia Castro. Isso. É... <laughs> eu não posso abraçar, mas... <risos> <risos> Bom dia, Lama. É, no ICEBS temos boas orientações de práticas de chamata e prajna. Porém, a prática de contemplação fica solta entre elas. Um pouco individual e eu me perco gostaria de uma orientação. A prática de contemplação, a prática de contemplação, ela precisa ter visão. Ou seja, eu tenho uma visão a partir da qual eu vou fazer a contemplação. Esse é o ponto, assim. Né? Então, vamos dizer assim, a, essa visão ela pode ser uh, variada. Se nós estamos, por exemplo, contemplando a partir dos oito pontos do Prajnaparamita, a gente pode contemplar as bolhas. Então a gente pode ir lá uh, ver as múltiplas experiências a partir das identidades, né? a partir dos propósitos, a partir da visão uh, da visão estratégica. Né? Aí nós estamos contemplando a nossa experiência especificamente. Então a gente vai olhando, assim, a gente pode usar olhos, ouvidos, nariz, língua, tato e mente. Então a gente põe os olhos. Quando a gente põe os olhos, agora a gente vê como que a bolha se manifesta. Então a gente tem aqueles vários itens dos, do 2B, que é a bolha, por exemplo. Então a gente vai olhando os vários itens, a gente olha para frente e vê como que nós estamos olhando e aí nós vamos manifestando os exemplos em cada um daqueles itens vamos encontrando os exemplos específicos ao redor assim né? então a contemplação é o surgimento do exemplo da visão que a gente tomou eu posso pelo Prajnaparamita na paramita também eu posso uh, começar assim forma é vazio aí agora eu vou olhar as múltiplas formas que eu estou olhando aí eu vou olhando eu estou achando meio difícil isso, porque eu estou olhando as formas, a forma está lá, está tudo lá, assim. Aí como é que é isso? Aí nós temos que ir até o ponto de reconhecer a forma como vazio. Como é que a gente reconhece isso? A gente reconhece pela coemergência. emergência A gente diz isso é, isso não é, isso é. Daqui a pouco a gente está vendo a coemergência. emergência Ou seja, a árvore que eu estou vendo, eu estou vendo com o meu olho. A própria noção de árvore é alguma coisa que pertence ao reino humano. Ah, eu não, as formigas elas andam por aqui e por ali, e eu já posso adivinhar que elas não têm. Elas param e olham, ah, isso é uma paineira, não, essa eu não quero, eu vou na goiabeira. Elas não estão pensando isso, elas estão pensando outras coisas. E elas vêm de um outro jeito. Então, nós vamos separando tudo. Então, essa separação... É a mente cognitiva operando. Aí eu me dou conta disso. Todo esse discurso ele vem da contemplação daquele objeto que eu estou olhando à frente a partir da expressão forma vazio. Aí eu vou trocando, eu olho o templo aqui. O templo é completamente sólido. Aí eu vejo que o templo ele é o aspecto luminoso, o aspecto da clara luz. Eu não estou vendo a luz do sol, eu estou vendo a clara luz operando o, a minha visão cognitiva de templo aqui dentro. Então, se eu alterar a clara luz, eu posso transformar aqui num hospital para receber as pessoas. Faço um tchum, rápido. Por quê? Porque eu construo as coisas com a clara luz. Eu não preciso trocar as paredes para mudar isso aqui de um, de um templo para um hospital. Não preciso. É muito fácil. Se eu pensar em hospital, eu penso onde estão as camas. Nós vamos precisar e vamos precisar disso daquilo. Vamos precisar de tomada. Vamos precisar não sei quanta coisa mais, entende? Mas aí vem um padana correspondente à construção de uma outra coisa. Mas é, é rápido, é assim que a gente faz. Por quê? Porque a luz, é a clara luz. A clara luz é, in, é inseparável do olhar. A gente diz, vamos fazer isso aqui em um hospital. As pessoas dizem, não, não, isso não. Então tá, então não. É assim. Então nós temos essa liberdade. Aí eu estou contemplando. Como que esse processo ele brota, né? como que forma é vazio? Aí eu digo, vazio é forma. Aí sim, claro, da liberdade eu produzo as formas e produzo as formas assim. Da liberdade eu produzo outras formas. Da liberdade eu produzo outras formas. Assim é fácil, fácil. E a percepção é vazia. A percepção é vazia, pessoal. Eu estou olhando agora o templo, não estou e agora eu estou olhando o hospital aqui não estou então quando eu vejo tenho a percepção do templo Isso é vazio pessoal não tem solidez e a sensação eu gosto não gosto eu acho legal olha realmente isso aqui é um hospital pode ser uma boa ideia aí eu tenho apego tenho desejo de apego eu tenho padana é assim então isso é uma Contemplação do, do vazio daquilo. Então eu vou contemplando, vou encontrando muitos exemplos. Aqui eu estou pegando poucos exemplos. Tudo aquilo que a gente não pegar como exemplo, esconde o sansara dentro, depois aquilo vem como se fosse absoluto. Então eu preciso purificar em todas as direções. O que eu vejo, o que eu cheiro, o que eu toco, etc. E também aquilo que eu penso. Eu tenho que palmilhar em todas as direções. Porque se eu tiver ou simplesmente olhando as coisas na forma como elas parecem que são, eu estou preso ao processo kármico uh, que está impresso nas coisas. Enquanto eu pratico a vacuidade, na verdade, o progresso da contemplação da vacuidade vem pela intimidade que começa a surgir com o lugar livre a partir a partir do qual se olha para ver a vacuidade. E esse é o ponto. Isso é que é verdadeiramente prajna paramita. Né? Então aqui, aí nós seguimos contemplando desse modo. E a contemplação é essencialmente isso. E como tem muitas instruções de visão, cada instrução de visão tem as contemplações correspondentes. aí nós vamos ter que seguir praticando. Felizmente agora nós temos tempo. Lama, tem duas perguntas é, do, no mesmo tema. Uma, A primeira é da Denise Moraes. Ela Eliane? pergunta: Denise Moraes. Denise Moraes. Denise Moraes. Ela pergunta: O que posso dizer como educadora aos jovens que não vislumbram um futuro dos melhores no Brasil? E a Simone Marques ela se sente sensibilizada com os jovens que não estão vendo perspectivas de futuro, que estão adoecendo, tomando antidepressivos e se afundando. Como podemos ajudá-los? É muito interessante esse tema, né? Esse tema, eu também sou muito sensível ao tema dos jovens que não estão vendo solução, assim, né? estão sentindo uh, limitados e uh, não há propriamente uma visão positiva de mundo. Então, isso é um problema, assim. Né? Mas isso está na categoria da inteligência coletiva. Então, hoje à tarde eu vou trabalhar esses temas de forma mais Ampla né? a gente precisa construir uma terra pura de passagem para poder uh, seguir de uma forma melhor então esse é um tema super relevante aí hoje à tarde eu vou vou alongar um pouco né está dentro da perspectiva das inteligências coletivas A gente tem mais uma última pergunta online, que é da Lúcia Maria Pegoraro. Ela pergunta, Lama, o senhor irá se pronunciar por escrito sobre o vírus para que possamos divulgar na rede? Bom, eu já, eu já falei que o vírus é uma emanação de Tcherenzig, para benefício dos seres, eu interrompeu o Sansara para que a gente possa fazer a prática. Deu muito trabalho de visualizar esse vírus todos. Mas eu vou, eu vou mais adiante eu vou falar alguma coisa, eu vou escrever alguma coisa também, nem que seja quando eu estiver me despedindo. Então eu acho que a gente vai fazer agora dedicação. Que os méritos desse encontro se expandam e toquem a todos. Que o Mestre Universal da Paz e da Compaixão, Sua Santidade Dalai Lama, juntamente com todos os mestres... ...destrutivo. Que esses pensamentos nunca surjam em nossa mente e que todos os seres também estejam livres de pensamentos negativos. Ao longo de minhas muitas vidas e até este momento, todas as virtudes que tenho alcançado, inclusive os méritos gerados por esta prática, e todas as que vier a conseguir, ofereço para o bem-estar dos seres sencientes. Possam a doença, guerra, fome e sofrimento, diminuir para todos os seres, enquanto sua sabedoria e compaixão, Aumenta honesta em vidas futuras. Possa eu claramente perceber todas as experiências como sendo tão insubstanciais durante a noite, e imediatamente despertar para perceber a manifestação de sabedoria pura no surgir de cada fenômeno. Possa eu rapidamente alcançar a iluminação para trabalhar sem cessar pela liberação de todos os seres. Budas e bodhisattvas em conjunto, seja qual for a sua motivação, sua ação benéfica e preces auspiciosas, seja qual for a sua onisciência, realizações e poderes benévolos, e seja qual for a sua imensa sabedoria, eu que igualmente venho para beneficiar os seres, rogo para que possa alcançar as mesmas qualidades. Nesse exato momento, possam nem mesmo os nomes, doença, fome, guerra e sofrimento, ser ouvidos pelas pessoas e nações da terra, mas possam sim sua conduta moral, mérito, riqueza e prosperidade crescer, e possam a suprema bem-aventurança e bem-estar sempre surgir para ela. Drogyo, Cho, Sun, Awa, Dang, Midral, Do, Então, até depois. Obrigado.